Rapaziada, vocês estão vendo que o Xbox Series S tá sozinho aqui em cima da mesa e hoje a gente vai trocar uma ideia sobre esse cara aqui. Não sobre o console especificamente, mas sobre alguns acessórios que eu comprei que me ajudaram muito nas minhas gameplays, na minha experiência com o console, e eu acredito que possa te ajudar também. Eu tô pra fazer um outro vídeo falando sim daí a minha opinião sobre esse cara aqui, até porque eu recomendei muita gente a comprar o Xbox Series S por ser o melhor custo-benefício dessa geração, e agora que eu tô há 6 meses ou mais, eu acho que faz uns 7, 8 meses que eu comprei esse console aqui. Deu bastante tempo para testar ele, para testar vários jogos e como ele se sai em vários jogos. Então, logo menos eu vou trazer um vídeo aqui falando se realmente vale a pena comprar esse console aqui ou não, depois desse tempo todo de teste. E mano, esse aqui vai ser um vídeo mais curto, até porque eu não vou te recomendar coisa inútil aqui, como capinha pro Xbox, que serve para fazer teu console esquentar, ou sei lá, uma capa de silicone pro controle também, que é umas paradas meio inútil. Eu vou falar coisas que eu comprei aqui, tem coisa barata, tem coisa que é um pouquinho mais caro também, mas que realmente vão fazer diferença na tua gameplay e podem te ajudar. E lembrando, rapaziada, tudo que eu falar aqui, o link vai estar aqui na descrição para quem quiser comprar também. E se tu quiser comprar com um desconto ou até mesmo ter um cashback na hora da tua compra, eu vou deixar um recado para vocês aqui da Cuponomia, que é parceirona aqui do canal. Se tu não conhece ainda a Cuponomia, ela é uma plataforma que disponibiliza cupons de descontos e cashback em várias lojas, como Amazon, Kabum, Shopee, AliExpress, entre muitas outras. São mais de 2.000 lojas parceiras. Então, com certeza, vai te ajudar na hora da tua compra. E fazendo teu cadastro clicando pelo primeiro link da descrição, tu já ganha R$ 5 para começar a utilizar a plataforma, e assim que bater os primeiros R$ 20 de cashback, tu já consegue transferir esse valor para tua conta sem custos nenhum. Então não perde tempo, clica no primeiro link da descrição e faz teu cadastro, que com certeza vai te ajudar demais. A primeira coisa que eu vou falar para vocês aqui, mano, isso aqui para mim é o essencial do Xbox, na real, já tinha que vir com uma parada pelo menos assim. Que é o que, mano? São as pilhas recarregáveis, tem várias marcas que tu pode comprar aí. Eu te recomendaria comprar da Duracell, por mais que seja um pouquinho mais caro, o bagulho tem uma qualidade realmente absurda e vai te durar bastante tempo. Vocês estão vendo aqui, mano, se eu abrir o meu controle, eu não uso muito esse controle aqui, tá, rapaziada? Eu acabo usando mais o outro. Mas aqui dentro tem umas pilhazinhas da Panasonic que dura bastante, eu acho que isso aqui dura uma semana mais ou menos conforme eu jogo. Mas realmente, mano, umas pilhas recarregáveis é muito melhor, tu não vai ter problema com nada. E eu te recomendo sim, mano, compra as pilhas recarregáveis ao invés de comprar umas baterias, porque as baterias que vendem hoje, tu vai achar ali entre Shopee e AliExpress, são muito vagabundas e vão dar problema uma hora ou outra. Já com as pilhas recarregáveis tu não vai ter problema, principalmente se tu pegar de uma marca boa. E é o necessário, né, mano? Até porque vocês estão ligados que esses controles aqui comem muita pilha. Então, se tu comprou um Xbox recentemente, já corre atrás disso que vai te ajudar bastante. A segunda coisa, rapaziada, eu já falei muito aqui sobre, mas muito mesmo, que é sobre o Game Surge 7 SE. Tem o review completo desse controle aqui no canal, então eu não vou me aprofundar muito falando nele, mas com certeza esse aqui foi a melhor compra que eu fiz pro Xbox Series S. Melhorou demais a minha gameplay, que para quem não conhece, esse aqui é um controle que ele é licenciado pela Microsoft, então vocês podem ver que ele tem o logo do Xbox aqui. E ele tem uma parada, mano, que devia ter vindo no controle do Xbox padrão, que são o quê, mano? Os gatilhos magnéticos. Vocês estão vendo que esses analógicos aqui são bem diferentes, não tem aquelas paradinhas de plástico na volta. Então isso aqui, mano, é muito difícil, é quase impossível dar drift nesse controle aqui. Que isso aqui é o principal problema desse aqui, tá ligado? Como eu falei, esse aqui não tem esse problema, porque eu não uso muito, esse aqui virou meu controle principal. Mas sim, mano, se tu for usar muito esse controle aqui, tu vai ver que os analógicos vão começar a puxar de uma hora pra outra, coisa que não acontece no Game Surge 7SE. Ele também, o único ponto negativo, talvez, dele é que ele seja só no cabo, ele não funciona a bateria, tá? Ele é até um pouquinho mais leve, porque não tem nada dentro, não tem bagulho pra botar pilha, não tem bagulho pra botar bateria, nada. Mas o cabo também, vocês estão vendo aqui que ele é bem grande, a única coisa que é mais vagabundinha é essa parte aqui que prende o cabo. Esse bagulhinho aqui perde o grip muito rápido, vocês estão vendo que eu tô usando até um elástico aqui. Mas o cabo é muito grande, é um cabo de 3 metros que vem com ele, então eu consigo jogar da minha cama tranquilo, deitado com esse controle aqui. E a questão dele não ter não dar drift, mano, isso aqui já ajuda muito. E pra quem gosta de um competitivo também, ele vem com dois pedals aqui atrás, que eu nunca tive isso aqui, mano, papo reto. Eu acho que desde que eu comprei isso aqui, esses botões não foram apertados uma vez, mano. Mas também ele é um controle muito da hora, os gatilhos vibram aqui, os dois gatilhos de trás vibram conforme o jogo.
E vale muito a pena, mano. Esse controle aqui é mais barato, embora tenha um monte de taxa em cima desse controle hoje em dia, ele é mais barato que um controle padrão do Xbox e te entrega muito mais, mano. Papo reto mesmo, ele te entrega muito mais do que aquilo ali vai te entregar, principalmente na qualidade dos analógicos. Já essa parada aqui, rapaziada, é um negócio que eu comprei faz pouco tempo, eu acho que tem menos de um mês que eu comprei essa paradinha aqui. Eu fiz um shorts mostrando pra vocês e com certeza foi a coisa que mais me pediram o link nos comentários, que foi desses par de analógicos aqui. Que é o que, mano? Isso aqui combina muito com o GameSphere G7 SE, que basicamente vai transformar o teu controle num controle Elite, mano. Tá ligado aquele controle que a Microsoft cobra R$1.000 pra dar drift igual esse aqui porque os analógicos são ruins? Se tu tem essas duas paradas aqui, tu tem basicamente um controle daquele, só que pagando muito mais barato. Isso aqui eu paguei R$20 na Shopee, chegou muito rápido, inclusive. Que é o que, mano? Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra você certinho. Mas é um jogo de analógicos, que aqui vem as duas partezinhas pra te encaixar. Tu consegue encaixar isso aqui também naquele controle ali, só que é mais complicado. Tu vai ter que abrir, desparafusar ele todo pra conseguir encaixar isso aqui. Mas no G7 SE não, mano. Tu vai tirar essa tampa aqui de cima, arranca esse analógico original dele aqui também, e vocês estão vendo que é igual a partezinha do encaixe aqui. Eu vou tentar encaixar com uma mão, mas isso aqui é meio complicado, mano. Mas tu encaixa essa paradinha aqui em cima, deixa eu ver, aqui. E depois vocês estão vendo aqui que ele vem com vários analógicos, e isso aqui são tamanhos diferentes, tá? Aqui é o maior, o médio e o pequeno. Eu geralmente fico nesses dois aqui, que é o que mais me ajuda, o pequeno eu não gosto tanto. E depois é simplesmente tu pegar esse analógico aqui e encaixar, mano. Tu pode ficar trocando isso aqui, depois que tá encaixado, uma vez tu bota a plate aqui, ele fica perfeito. E, mano, isso aqui não sai fácil, tá? Eu comprei, fiquei com receio que saísse fácil, saísse no meio do jogo, mas não, rapaziada. É mais fácil até aqui mesmo tu tirar ele inteiro assim, do que realmente puxar só a cabeça do analógico aqui. Então ele fica bem preso. E, mano, isso aqui é o combo perfeito. Se tu tem esse controle aqui e isso daqui, já com os pedals atrás, principalmente se tu joga um competitivo, algum jogo de tiro que exija mais botões e também uma precisão maior, que geralmente a rapaziada do competitivo gosta bastante desse analógico aqui, que é o maior de todos. É um controle Elite, mano, só que custando, sei lá, R$300, que é o preço mais barato com esse aqui, só que te entrega muito mais coisas, então com certeza isso aqui vale muito a pena também. E se tu quiser botar nesse controle aqui, dá, como eu falei pra vocês, vocês estão vendo que ele é bem parecido com os analógicos originais, diferente do original do GameSphere G7 SE, que é mais puxado pro lado do Play 4. Então, com certeza, esse analógico aqui me ajudou muito, melhorou muito a minha gameplay e a minha experiência com o Xbox. E por último, rapaziada, mas não menos importante, talvez só que seja o mais importante dessa lista, que é um HD externo. Mano, isso aqui é indispensável, principalmente se tem um Xbox Series S, que ele é mais desprovido de memória. Na caixa ele diz que ele tem 512 GB, mas na realidade é mais ou menos ali 360 GB. Na real, nem é mais ou menos, é cravado 364 GB que tu pode usar pra instalar os jogos. E isso aqui, mano, já deixa o teu console respirar muito, já te dá um alívio muito grande. Por mais que os jogos do Xbox Series mesmo, que são esses aqui que tem um SX, não caibam dentro do HD, eles não vão conseguir, tu não vai conseguir abrir os jogos dentro do HD. Esses outros jogos aqui que são do Xbox One e até do Xbox 360 e Xbox Clássico, tu consegue lotar aqui dentro. E por mais que o meu esteja falando aqui, mano, que é 1 TB, o que tem realmente aqui dentro da case é um de 250 GB, mas já me serve muito bem também. E, mano, isso aqui não é uma parada tão cara, eu acho que tu acha, inclusive, por 100, 120, 150 reais o de 1 TB, que dá pra colocar muita coisa dentro, e com certeza é uma parada indispensável, mano, indispensável. Porque pensa assim comigo, ó, tu vai usar a memória só do Series S, né? Forza Horizon 4 pesa bastante, não tanto quanto o 5, 5, se eu não me engano, é 150 GB, esse aqui deve ser um 70. Mas eu não vou querer jogar só Forza aqui, né, rapaziada? Então eu tenho o Forza e o Session, que são jogos do Series mesmo também. Tem outro aqui, eu acho que é o Cyberpunk, que tá aqui. Tem o Hellblade e o Biomutant. Mas de vez em quando, mano, não tá todos aqui porque o HD tá desconectado, tá? Eu quero jogar outras paradas sem ser isso. Então os jogos do Xbox One, que nem tá aparecendo aqui, que é o caso do Far Cry 4, do Hardline e dos outros 360, eu deixo tudo aqui dentro, que daí é só ir jogando, mano. Porque se eu fosse só usar a memória do Series mesmo, mano, eu não ia conseguir ter metade desses jogos que eu tenho aqui instalado. Talvez o Forza Horizon, o Cyberpunk e o Session e mais nada, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Essas foram as 3 coisas que eu comprei aqui pro Xbox Series S. Tem mais umas coisinhas que eu indiquei também que eu ainda não tenho, que pra mim é o essencial, que tu vai ter daí sim o combo perfeito se tu for usar esse console aqui. E é isso, rapaziada. O vídeo foi esse. Se vocês gostaram, se inscreve aqui embaixo pra acompanhar o meu corre. Eu vou fazer mais vídeos usando o Xbox Series S, que é uma parada que vocês curtem bastante. Eu também curto bastante falar de Xbox aqui. Se inscreve aí pra ajudar o meu corre, deixa o like também que vai me ajudar muito nesse vídeo. Comenta se tu curtiu ou se tu já tem algumas dessas paradas que eu indiquei aqui. E é isso, rapaziada. Até a próxima com mais um vídeo. Valeu!